Shakira compartilhou em suas redes sociais um emotivo vídeo de seu concerto em Barcelona, onde assistiram três invitados especiais, Piqué e Y, Suzy Rosmilan e Y Sasha. Ao vídeo, se observa que Shakira se dá um tempo durante seu show. Y dedica unas emotivas palavras a sua família. Graças por esta noite mágica, graças a esta terra por haver me dado a estos dos rígidos Y a ti, me renheto muito feliz, muito pero muito feliz. Los pequenos mirá com assombro na sonrisa a sua mamá, lo mesmo que Piqué, em meio de uma gran ovação del público. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.